Comandante, Curral das Freiras na Madeira. Tem televisão do futuro? Claro que tem. Eles adoram a televisão do futuro lá no Curral. Qual é a bomba, meu comandante? A bomba é que até agosto não se paga para ver a televisão do futuro no Curral. Uau! Mas, ó meu comandante, tem mesmo que ser no Curral ou pode ser na sala e na cozinha? É que não tem graça nenhuma. Nada. Agora com o satélite o Mel chega a todo o país a partir de 9,90 por mês. Mensalidades grátis até 31 de agosto. Adira já. Ligue 16 200 ou vá a uma loja Agente PT.